Vambora então. Duas. Da trave. Três. Da trave. Da trave. Quatro. Da trave. Bora. Cinco. Ei. Boa passada. Toca já lá. Boa. Boa passada. Uma. Boa, palminha. Bora. Zerou. Uma. Duas. Três. Quatro. Olha a câmera, cinco. Galera. Três. Um. Dois. Três. Quatro. Cinco. Seis. Uma. Duas. Três. Bora. Quatro. Cinco. Uma. Duas. Forte. Pé. Três. Quatro. Cinco. Seis. Uma. Duas. Três. Quatro. Cinco. Seis. Dois. Três. Quatro. Cinco. Seis. Caraca. Duas. Três. Tô aqui da entrada. Bora, bora. Vamos, aí. Bora, bora. Uma. Duas. Bora, bora. Três. Vamos. Boa. Quatro. Vamos. Cinco. Vem, a boa. Vem, bora. Três. Caralho. Vai. Uma. Duas. Três. Quatro. Vem, força! Cinco. Bora! Up. Seis. Uma. Duas. Três. Quatro. Ó a devolução! Ó a devolução, cinco. Vitor! Seis. Vai! Três. Ali da trave, Talisso. Quatro. Boa, boa. Vem, Neto, boa. Vamos. Vai. Boa. Uma. Vamos. Vai chegar, caralho. Vai chegar. Duas. Boa. Três. Quatro. Bora, tira esse pé. Tira esse pé do pé. Cinco. Isso. Firma esse pé, firma! Firma o pé! Foi! Boa! Uma! Bora! Boa, Neto! Bora! Vamos! Vamos! Puxa! Puxa! Bora! Três! Neto! Forte! Firma! Firma! Passou! Vamos! Vem!
Faz o movimento correto. Olha o movimento. Bora. Uma. Boa, Neto. Duas. Vamos, Ramon. Vamos. Bora. Três. Boa, boa. Vamos. Forte, forte. Vamos. Cinco. Seis. Faz 12, faz a minha! Vamos! Ah, ele chegou inteiro em todas, né? Vou ter que fazer um gol. Lucas, caminha e busca a bola pra nós. Vai! Verdade, tá voando. Boa! Dois! Bora, bora, vamos! Três! Vamos, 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 vamos! Quatro! Bora! Vamos, Ramute! Cinco! Ah, Ramute, é minha evolução, Ramute! Ah, agora não dá a bola. Se é a senhora que eu quero, isso eu não quero. Vai, vai, bora. Bora. Boa bola. Só falta contar. Conta. Bora. Vamos. Três. Bora. Boa bola. Vamos, né? Vem, bora. Boa. Vamos. Tá boa. Força. Beleza. Bate firme. Vai. Bate firme, bate firme! Vamos, Vitor! Duas, caralho! Bora! Bate firme, Vitor! Boa bola! Vamos! Vamos! Bora! Ai, caralho! Ah, Vitor! Me ajuda, Vitor! Ai! Segura! Segura! Marita, já é o primeiro a soltar. Vai! Vamos, vamos, bora, vamos, boa, Pereira, vamos, bate firme, Vitor, me ajuda, bora, bate firme, vamos, vamos, boa, boa, oi, boa, Neto, vem, bora, Vitor, boa, vamos, Vitor. Vamos, Vitor! Vem! Três. Vamos, forte! Vem! Bora, segura! Bota na mão! Bora! Forte! Boa bola! Foi! Firma o pé! Firma o pé! Bora! Vamos, Neto! Boa, Neto! Vamos! Estica o braço! Vamos! Bora, Neto! A boa! Vem, vem! Vai. Essa é boa!